Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo um vlog para vocês do meu dia. Lembrando que hoje é o meu primeiro dia de trabalho lá, tirando as férias de manhã. Passou muito rápido o mês e já chegou o dia de tirar as férias. Eu já acordei atrasada porque eu não consegui dormir cedo, porque do costume, né, de estar aqui em casa sem fazer nada e aí não tinha horário para acordar. E aí acabei acordando já atrasada, tô com pressa, mas já preparei aqui meu café, vou mostrar pra vocês. E aí agora vai entrar esse novo capítulo aí na minha rotina, que é tirando as férias da minha mãe. E hoje vai ser o primeiro dia de trabalho. E aqui tá o meu café da manhã. Aqui é uma pera. Aqui é o bolo de maisena, que eu tenho que fazer essa receita pra vocês, que esse bolo é maravilhoso. Vocês acreditam que só vai maisena, ovo, fermento e açúcar? Muito top. E aqui o meu café também já tá aqui pra poder despertar. Já deixei as marmitas prontas porque eu acabo almoçando lá. Aí aqui eu botei camarão, arroz, chuchu e aqui tem cenoura e tomate como salada. Esse vai ser o meu almoço de hoje. E o bom é que eu deixei já pronto ontem, então fica bem mais rápido e prático. Eu acho que eu imaginei que eu iria me atrasar hoje. Aí eu já deixei tudo prontinho, até porque pra botar em marmita tem que estar tudo frio e não quente, para poder não suar. Gente, já estou pronta já para ir pro trabalho. Esse vai ser o look de hoje. Vou pegar a farda hoje lá no trabalho da minha mãe. Só falta a blusa, eu sempre vou com essa calça mesmo e esse sapato. E agora tô indo, né, para não poder me atrasar, que ainda vou passar lá na casa da minha mãe para pegar a chave. E vou estar mostrando a bolsa que eu vou estar levando. Vai ser uma malinha, porque eu quero botar tudo, quero botar o almoço, quero botar tudo. E quando a gente leva a bolsa, não cabe tudo, né? Então é isso. Gente, não deu pra gravar lá em casa e eu vou mostrar aqui pra vocês o que foi que eu trouxe dentro dessa mala. Ela não é tão grande como parece, é pequena. E aí aqui eu trouxe meu almoço, botei amarradinho igual minha avó faz quando vai levar comida, pra poder não respingar água, né, porque tá gelado. Minha água. Aí aqui tem um guarda-chuva, que é um chá, se eu quiser merendar, porque eu não trouxe merenda. Aí aqui eu boto carregador. E aqui eu boto minhas coisas, tipo agenda, livro pra ler. Aí eu ponho aqui. Aí eu achei melhor trazer essa bolsa, porque cabe tudo, do que ficar trazendo bolsa pequena. E aí é isso que eu trago na minha bolsa. E quando for o dia de Pilates, eu vou trazer minha roupa de Pilates aí dentro também. Agora eu vou esquentar a minha comida. São 12 horas. E aqui tem uma cozinha bem compacta. Eu amo essa cozinha daqui, que é planejada. Acho a coisa mais linda. Quando eu tiver uma casa, eu quero fazer assim. É muito lindinha. E o espaço assim, pequeno, mas bem feito, sabe? E agora eu vou esquentar aqui minha comida no micro-ondas. Não gosto muito de comer em micro-ondas, mas só pra não ir pra casa, que é só uma hora de almoço. Aí eu vou colocar aqui no micro-ondas.
Gente, acabei de chegar em casa. Já cheguei já toda elétrica para poder organizar as coisas para amanhã. Já coloquei roupa para lavar, já preparei minha janta, vou até mostrar para vocês. Aqui, gente, a minha janta vai ser o bolinho de maisena e o whey, porque já tá pronto, vai ser rápido, ainda eu tenho que fazer comida. Então, de janta vai ser essa hoje. E chegou umas comprinhas aqui pra mim, e aí eu quero mostrar essas comprinhas, porque eu já tô querendo usar, então eu vou mostrar pra poder vocês verem. E vou começar por essa aqui, que eu comprei na revista Avon. Gente, ignora minha cara de acabada, né? Porque depois que eu lavei roupa e tal, que eu vim cá gravar esse vídeo mostrando logo as comprinhas, porque eu tô louca pra usar. Primeiro eu comprei na revista da Avon esse hidratante aqui. Hidratante não, máscara facial, desculpem. É máscara facial. Eu amo as máscaras facial da Avon. Pra mim são as melhores, não arde o rosto, que é muito importante pra mim. Eu detesto produtos que ardem meu rosto, pra mim vai prejudicar. Isso é uma coisa da minha mente. Mas eu prefiro quando não arde. Então eu amo essas máscaras aqui da Avon. Vou testar. Com certeza irei mostrar pra vocês aí no vídeo de Spa Day. E aí vou contar pra vocês se eu gostei, se deu certo na minha pele. Essa máscara aqui é 3 em 1 de pepino, que é limpa, purifica e refresca. Também comprei dois esmaltes, um nude e um tipo nude também, só que rosado. Comprei esses dois esmaltes e comprei uma base para testar, que eu já vi muita opinião boa sobre, mas a única coisa que eu tenho que reclamar dela é que eu não gostei muito, assim, porque ela é bem pequena, sabe? Vem pouco produto, então não gostei porque disso, mas vou testar aí, né? Ver se eu gosto, não sei se eu acho, nem sei se eu comprei a cor certa. Mas essa base aqui, Mate Real, ela tem FPS 20. E a próxima comprinha, a comprinha que eu tava mais ansiosa e tô fazendo esse vídeo aqui pra poder abrir e já usar. Depois eu vou estar trazendo resenha pra aqui pro canal, falando a sinceridade do meu coração. E é uma caixinha da We Pink. E vamos lá, começando por esse perfume aqui, que eu comprei ele. Vamos abrir para ver como é a embalagem. E aqui tá ele, gente. A embalagem top. Gostei muito da embalagem. E aí eu vou testando e conto pra vocês se eu vou gostar ou não. Eu comprei esse aqui, Obsede, não sei falar nem o nome. Não vou nem tentar. E esse eu peguei na promoção. Cada perfume saiu por R$ 94, ou 97, me perdoe. E ganhava de brinde esse Lip Tint aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Muito fofo esse lip tint. Amei a embalagem. Muito lindo mesmo. Próximo. Como os meus perfumes estavam acabando, já tá pertinho já de acabar, eu disse. E eu vi a Virgínia, né, lançando essa promoção. Eu fui lá e comprei pelo site dela. E esse daqui foi o Infinity. Esse eu acertei falar. As embalagens são impecáveis, muito top. Gostei bastante. Agora é só testar e ver aí se eu vou gostar desses produtinhos. E foi essas minhas comprinhas de hoje. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like, de se inscrever se você quer ver mais vídeo por aqui. Ative as notificações. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.